Você perguntou o que causa o bruxismo? O bruxismo tem causa multifatorial. Ele pode ser causado por ausência dentária, por ansiedade, entre muitos outros fatores. E como tratar esse problema? Para tratar o bruxismo, nós temos algumas opções, desde placas mio-relaxantes, aparelhos ortopédicos e tratamentos multidisciplinares, como psicólogos, fisioterapeutas, médicos e dentistas. Há uma variedade de caminhos para encontrar a solução ideal. Desvende conosco esse mistério e descubra um caminho para o alívio duradouro. Clique no link da bio e agende agora uma consulta conosco.